Nossa loja de portas abertas, bombando o dia todo, costa aberta, promoção. Até a tempo, não corre pra cá, aproveita aqui. Estilo jeans aqui, qualidade, jeans, um pronto, a tua aqui. Sorte aqui, mas olha a vontade, já tem. Aí, olha a vontade. Prazer, meu nome é Jaine, sou representante da faculdade. Calma, calma, calma. Quanto tempo mais ou menos você é um dentista, meu amor?